Welcome. This is the Jazz Walk World. You know how it is? Well, you don't, but don't worry, cuz I'm glad to introduce you to the Jazz Walk Project. This is just a prelude in Spanish. Maybe you learned something today. Okay, guys? Let's go, let's go, let's go. Nada nuevo bajo el cielo que tú creas ver. Nada que no vuelva a tu vida y quieras recorrer. La vida es corta y dejamos la mentira correr. La vida es un conjunto de puzzles por resolver. Ver que la vida es un tester. Te gusta o te cueste, te va a volver. Salve, salve, galera do Gringo. Galera do Campeones, bom dia. Fala, bom dia. Bom dia. Sorry, pisei no pé da moça. Meu, hoje, sabadão, muito frio, o jogo começa... Aqui é o Stamford Bridge já, ó. O jogo começa meio-dia e meia, são meio-dia e 10. Falta 20 minutos para começar o jogo. Eu queria saber quem inventou um jogo a meio-dia e meia no campeonato inglês, num sábado. Quem inventou isso daí? Meu Deus do céu, não dá. Aproveitou, aconteceu um imprevisto hoje. Minha filha já tá vindo comigo hoje. Minha mulher também, mas minha filha não passou bem agora vindo pra cá no caminho do estádio. Então só tô com meu boy. Ia vir nós quatro, a família toda, mas infelizmente não deu. Vai ficar pra uma próxima, que eu vou trazer minha filha pela primeira vez no estádio. Ela ainda não veio. Então vamos que vamos, hoje Chelsea Newcastle aqui no Stamford Bridge. Qual que é a sua prediction for today? 4-1. Caramba, o moleque tá ousado hoje, hein? 4-1. Vai, eu vou de 3-0. 3-0 hoje. Chelsea veio totalmente mudado de novo com o Conte, muda tudo, meu. Deixou agora. No jogo passado colocou o Hazard no banco, as Azpilicueta no banco. Agora hoje voltou todo mundo. Mas deixou o Bakayoko no banco, o Willian no banco. Batshuayi voltou no banco depois de tava machucado, eu acho. E no ataque é só Morata e Hazard. No meio com Drinkwater, Kanté, Fábregas. Então acho que um 3-0 hoje tá bom. A movimentação tá bem de boa hoje. Até porque já são quase começando o jogo. E estamos atrasados. Por causa do imprevisto. Não, o imprevisto hoje. A Alice passou mal. Então vamos que vamos. É nóis. El que cree que empatas tu poder, este siempre suele cuesta, suele va a doler. Siempre quieres más que una rutina. Hay algo que hay en ti que eso te inclina. Cada paso que das, las mismas esquinas. Esquiva gente que te contamina. Vamos entrar nesse frio do Stamford Bridge. Começando o kickoff em 5 minutos. E aí, boy? Vamos que vamos. A gente tá no lugar errado. Nosso lugar não é aqui não, hein? Vai ficar aqui? Quero! É, aqui é legal, aqui é pertinho, mas nosso lugar é lá em cima, ó. Se liga. Soluciona cada vez de tipo. Algumas esquivam tu perdida vida. Sempre há propósito em cada herida. Toma decisões com a vista arriba. Bitch! Que merda, hein? Gol dos caras, hein?
1x0 Newcastle. Golaço, né? Golaço nada, uma cagada ali do... Sei lá quem deu a cagada ali, sei que foi o Lundig. Cortou, não alcançou, sobrou no pé do cara, o cara só empurrou pra dentro. 1x0 aos... Nem pra ver que horas são. 1x0. 15 minutos. Começamos com um energético Carabão, patrocinador oficial do Gringo e Campeones. E hot dog? Yeah. E uma coca lá embaixo. É nóis, vamos pro intervalo comendo. Vai passar bem agora na hora que eu vou comemorar.
vai acertar o placar, velho. Mais um gol, vai ver. Vou acertar. Voltamos a vencer com um futebol ainda não bonito, não brilhante, mas essencial para a vitória. 3-1, próximo jogo teremos terça-feira, Champions League contra o Atlético de Madrid. E vamos que vamos, porque não pode parar, né não? Mais uma vez, galera do Campeões, valeu. Entra lá na www.campeones.com.br. Vamos que vamos. Boy, o que você achou do jogo? Foi bom. Ah, segura aí. Tá fazendo timelapse pra mim aqui. É nóis então. Próximo jogo é nóis. Champions League. Vamos subindo cada vez mais a Premier League. Dezembro chegou. O mês mais importante da Premier League chegou. Vamos ter que somar os máximos de pontos possíveis. Tem que somar ponto. Não tem outra escolha aqui na Premier League em dezembro. Valeu? Então acompanha nós. Tamo junto, se inscreva, dá o like aí, deixa seu like no vídeo, moleque. É nóis, gritou, campeões! Blue Life, you know. Always the same. Never change. But that's the matter. Cause you have to keep going, keep going, just work now. Just walk, brolic, man, you know.